Olha, amanhã dessa quarta-feira, o prefeito Edvan Brandão acompanhando de perto as obras no município de Bacabal, aqui na Avenida do Sopão, os trabalhos de recuperação de algumas áreas da estrada que estão aí esburacadas. Está sendo feito o trabalho da Operação Tapa Buracos. O prefeito garante que aqui na cidade de Bacabal, nos bairros e na zona rural, será dado início à pavimentação asfáltica assim que cessarem as chuvas desse período invernoso. O mais importante é o cuidado, e isso eu tenho demonstrado para o Bacabal inteiro, para toda a sociedade bacabalense, o amor que eu tenho pela cidade. Agora, no momento, nós vamos fazer essa operação tapa-buraco em toda a cidade, dar manutenção daquela pavimentação asfáltica que eu fiz na cidade, porque o importante é manter. Não adianta só fazer e não manter, recuperando aonde está abrindo os buracos pelas fortes chuvas. E nós estamos aqui, vocês estão acompanhando de perto, nós estamos aqui na Avenida do Sopão, que estava muito emburacada, mas estamos aqui autorizando, estamos acompanhando, e isso nós vamos fazer durante todo o inverno, para não deixar os buracos se instalar mais e mais na cidade. Por isso é que a gente demonstra a preocupação e, acima de tudo, o amor pela cidade de Bacabal. Nós nunca paramos um só momento de cuidar e cuidar muito bem da cidade de Bacabal. Perfeito, as laterais também da BR, como o senhor falou também agora há pouco, também vai ser retirada aquela camada velha, se colocada uma nova camada. Com certeza é o nosso projeto entregar para Bacabal aquela BR toda consertada. A parte que é do município de Bacabal é a duas lateral. Nós estamos já aí conversando com a empresa para dentro de poucos dias nós começar aquele grande trabalho e deixar a nossa BR bonita como o povo de Bacabal merece. O trabalho não para, né, prefeito? É o verdadeiro canteiro de obras, está se aproximando o aniversário de Bacabal e vê muitas obras aí também que serão entregues. Com certeza, a minha maior felicidade é a cidade cada dia avançando. Isso me deixa muito feliz como morador, como filho desta terra e especialmente como gestor da cidade. Nós temos acompanhado a construção de uma nova cidade. Bacabal não vai parar, nunca parou e jamais vai parar as construções da nossa cidade. Agora, até o aniversário da cidade, nós vamos entregar muitas UBS inauguradas, reformadas. Isso me deixa muito feliz, as escolas, tudo ampliada, reformada, climatizada. É um governo que não para. Bacabal inteiro está vendo, não precisa eu dizer. As TVs de Bacabal, com responsabilidade, têm divulgado o meu grande trabalho. E é assim que funciona. Esta união entre as TVs, municípios, vereadores, secretários, num conjunto, trabalhando em prol de uma cidade cada vez melhor.